gente adora. Então é hora de gritar: é saliva rosa, colegas, é saliva rosa. Vamos falar de Joãozinho e Carol, que estão dando o que falar. Fizeram uns vídeos muito fofos. E aí, é casal ou não é casal? Vem comigo, o babado tá grande. É nóis. Oi, galera, tudo bom? Mano! Mais um videozinho pra vocês aqui no ar, meus amores. Já quero pedir desculpas pra vocês pelo cenário, ou falta de cenário, só joguei. Mas quem me acompanha aqui no canal sabe que eu mudei, gente. Mudei de apartamento, tô morando sozinha pela primeira vez, colega. Sempre morei com a minha mãe a vida toda, tô morando sozinha. Fiz vídeo do tour pelo apartamento, hein? Quem não viu, ó, confere que foi o vídeo antes desse. Entendendo o rolê, céu antes desse. É isso. Eu tô numa zona ainda de mudança, gente. Não consegui arrumar cenário, dando eco, porque aqui tá vazio. Então, assim, tenham paciência comigo, por favor, essa semana, que eu ainda tô organizando as coisas, tá bom? Mas estamos aqui pra falar de treta. Afinal, estamos aqui pela treta. E meus palitinhos de tricô? Como é que eu vou achar os palitinhos aqui, colegas? Maravilhoso. Já volto. Onde vocês estavam, colegas, no meio dessa mudança? Porque aquela coisa, né, colegas? A gente muda, eu mudo, eu amadureço. Ou não, porque eu nunca vou amadurecer, só joguei. Mas os meus palitinhos continuam os mesmos. Tricotando rosa com vocês. Eu não sei o que acontece, gente, que assim, os coleguinhas não estão tretando. Eu não sei o que acontece, tá todo mundo tranquilo, na vibes e tal. E ninguém tá arrumando treta. Coleguinhas, tretem-se. Eu acho que é porque os coleguinhas estão mais interessados em trocar uma saliva rosa. E é disso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Esse casal que não é casal, mas é casal e que a gente shippa para um, a gente sabe que já rolou uma saliva rosa ali. Porque a própria Carol já falou que eles já ficaram. Mas a gente não sabe se eles estão namorando, se eles não estão namorando, se eles estão ficando sérios, se eles não estão ficando sérios. Se a saliva rosa é única, é exclusiva, ou se a saliva rosa é universal. Afinal, né, quem divide multiplica, sobra pra todo mundo, só joguei. A gente não sabe qual é que é, mas que é um casal fofo para um é, né, gente? Eles fizeram uns vídeos, colegas, que eu fiquei, meu Deus do céu. Carol, ela postou um vídeo que eu fiquei assim, ó, chocada rosa em Cristo, imitando fotos Tumblr de casais. Foi muito lindo, gente. E eu quero passar pra vocês agora só o finalzinho desse vídeo. Depois, se vocês quiserem ver, vão lá ver no canal da Carol o vídeo completo, que tá muito legal. Mas olha essa parte, gente. Eu quero, assim, tricotar rosa com vocês, porque eu quero a opinião de vocês se vocês acham que eles se beijaram ou não pra fazer essas fotos. Eu acho que rolou saliva rosa. Vamos assistir? Vocês me dão a opinião de vocês aqui nos comentários. I had so much fun today. Thanks for inviting me. My pleasure. Gente, olha isso. Olha. Chegou perto, chegou perto. Pulou no colo, é casal. Mano, eu senti essa olhada. Gente, beijou ou não beijou, colegas? Não, isso foi beijo. Olha lá, olha lá, olha lá. Gente, isso é beijo, não é possível. Olha isso, colegas. Pausa. Cadê meus palitinhos? Tá no meu colo, só joguei. Língua alheia na língua do outro, trocando aquela linguada, só joguei. Tudo bem que era foto assim, então ela tava imitando a foto. Mas o que vocês acham? Vocês acham que ali, ó, por trás da mãozinha de Carol Bresolin, rolou o selinho? Pelo menos um selinho, né, colegas? Bora. Parados, vamos ver. Abaixa o som, fala alto, Joãozinho, colega. Não, eu fui de Goiás, aí a gente ficou uns 4 dias. Aí a gente ficou uns 4 dias. Manda, esse momento é nosso. Joãozinho chegou com os 10 pés rosa na voadora rosa e falou que trocou saliva rosa com Carol por 4 dias. Ah, gente, pra mim tá muito claro que eles trocaram uma saliva rosa nesses 4 dias, né? Até porque ele fala, ficamos juntos por 4 dias. Pra mim tá muito óbvio, só joguei. Vamos continuar. Ai, colegas, eu me empolgo muito. Ela viajou. É, vou 15 dias em Dubai. Dubai. Não, você olha isso, ela voltou. Povo chique, colega. Ela voltou de Dubai. Voltou de Dubai. Só que quando ela chegou de Dubai, foi pra Colômbia. Mano, vocês viram a conversa? Não, porque assim... Fui pra casa dela. Cheguei na casa dela. 8 horas da manhã. Cansado. Eu matava. Matava na minha casa só depois do meio-dia. Só joguei porque eu durmo para um. Só joguei. Não tava lá. Cara, não tava lá. Nem a irmã dela. Onde ela tava? O irmão dela ia embora hoje pra Porto Alegre. O irmão dela tá... Só viaja. Porto Alegre. Tá. É, vocês não se viram? Tipo, de... Desde Orlando, mano. Eles estão sem se ver há um mês, colegas. E aí ela viaja de novo. Deixa eu parar, Cristo. Não,
A boca deu uma esbarrada assim. Sabe quando você vai cumprimentar o boy e a boca faz assim, ó? Aquela esbarrada, colegas, eu vi um quase beijo entre Josi e Carol. Joãozinho, colega, deixa eu te explicar uma coisa. Você tá lá tranquilo na sua nova vibes e tal. Ah não, Josinho, eu quero ver saliva rosa. Eu exijo um vídeo de troca de saliva rosa. Eu acho que vocês têm que comer. Não quero dar esse abraço, só quero trocar uma saliva rosa.